limpando a geladeira. E depois dando uma arrumada ali na louça, limpando o fogão. Sempre a minha mulher, mas hoje eu vou deixar ela descansar e vou fazer aqui. Vem com a gente. Vou estar tirando aqui, ó. Essas coisinhas que tem. Vou estar colocando aqui. Adiantando aqui a louça, porque eu vou estar retirando as gavetas, né, as peças ali, para estar colocando aqui para estar lavando. Então vamos filmar.
finalizando aqui, colocando o pano. Vou mostrar pra vocês como ficou a geladeira. Então, gente, essa é a nossa realidade. Hoje tá vazia, né? Como vocês estão vendo aí, só tem água. Um pouquinho de sal aqui. Mas amanhã Deus pode proverá, né? Pode aparecer alguma coisinha. E aqui eu limpei tudo também, o fogão. Falta colocar as bocas dele, tá secando, né? Então é isso. Então é isso. Fica com Deus todo mundo. Deixa o like, compartilha. Tamo junto. Tchau.